Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje um vídeo de preparação aí, uma preparação do motor OHC, rapaziada. O Cauê tá aqui terminando o cilindro aqui, ó. Dá só uma analisada, ó. E aí, Cauê, sai o cilindrão top ou não? Tá filé demais, hein? Olha aí, rapaziada, ó, cilindrão OHC. Deixa eu vir pra aqui pra não vir voar pedaço em mim, ó. Olha aqui o tamanho do cilindro, mano. Você tá doido? Fala pra galera que tamanho que vai usar de pistão aí, Cauê. 85. 85. Vamos mostrar o pistão. O pistão tá aqui já, rapaziada. Pistãozão ali. Olha que pistão bonito. Olha o tamanho do bagulho. Rapaz do céu. Rapaziada, esse aqui é um pistão Romac, tá? Esse motor aqui, pra quem não sabe, esse motor aqui é do nosso parceiro aí, Chiquinho, lá da Circuito Motos, rapaziada. Como vocês sabem, a gente tá fechado numa parceria aí, certo? E ele tá precisando montar esse motor OHC e a gente tá fazendo tudo aqui na Autogiro, ó. Esse torneamento aqui do pistão foi a gente que fez aqui. Essa escava foi feita aqui, ó. Foi tudo que o Cauê fez aqui na nossa fresa aqui, rapaziada, ó. O Cauê fez aqui tudo, ó. Olha que cava bonita, um pistãozinho 85. É, esse motor que ele vai montar um motor sem curso, né, Cauê? Vai ser só o pistão seco, né? E a gente tá dando uma mão pra ele aí, rapaziada. Então a gente vai fazer um encamisamento agora. Cauêzão vai meter marcha no encamisamento aí. E é isso aí, rapaziada, ó. Top, hein, mano. Filha do boi, ó. Olha o tamanho do arrombo. Esse cilindro também foi desenvolvido aqui pela gente, rapaziada. Ó, o Cauê desenvolveu esse sistema aqui também de acionador, ó. Mostra pra galera aí, ó. Onde que é só um parafuso, não tem mais aquele tensor. Só vai ser o parafuso que vai empurrar aí a vareta do tensor. Certo? É, isso aí, rapaziada. A gente vai terminar aqui, colocar a camisa, prensar aqui e a gente já volta aí. Rapaziada, como vocês sabem, a gente tem uma forte e grande parceria com a Brunitec. Então, a gente tá fazendo essa retífica no diamante aí, na régua diamantada da Brunitec, rapaziada. Então, pra quem quiser adquirir essa ferramenta aí, essa ferramenta top, vou mostrar essa outra aqui, ó. Ó, essa ferramenta aqui, rapaziada, ó. Então, as nossas duas máquinas de Bruni usa ferramentas Brunitec. Pode ver que é uma régua adiamantada, rapaziada. Fileca as réguinhas? Top. Olha essa outra régua aqui, rapaziada, ó. Essa aqui é a maior zona, né, pra retificar ali o cilindrão 85. Essa daqui é para retificar cilindrinho 190, 4mm, até 70mm, rapaziada. Então vamos esperar aqui ficar pronta ali a retífica. O contato do vendedor da Brunitec vai estar aqui embaixo, rapaziada. Vai lá, pode comprar sua ferramenta aí que é show de bola. Beleza, rapaziada? Já já a gente vem aí com o cilindro finalizado pronto. E vamos lá para a oficina da Circuito levar o cilindro e mostrar para vocês o protótipo lá, o motor OHC e já fazer uma pré-montagem já pra ver como que vai ficar esse motorzão aí, beleza? Rapaziada, chegamos aqui na Circuito. Olha aqui o kitzão pronto, rapaziada, ó. Pistãozão, já encamisado, tudo feito aí, retífica na ferramenta da Brunitec. Ô Chico, eu trouxe o cilindro aí, você viu? Eu quero que você analise aí e me fala o que, que você acha do kit aí. Então bora. Kitzinho pra moto aí, ó. Se fala mal, eu coro contra. Se qualquer, Cauê, qualquer? Se fala mal, eu coro contra. Aí, ó. Vai, ele trouxe o homem aqui ainda. É o seguinte, ô, rapaziada, como vocês sabem, já foi falado aí da parceria com o Autogiro. Então, esse motor eu encontrei muita dificuldade no cilindro. Isso. Correto, Henrique? Aqui é o motor de estrada, a base. A parte de baixo está praticamente original, embora foi refeito tudo aqui, a base. Uhum. É, os prisioneiros tá curto para me desmontar sem tirar do quadro, correto? Certo, filé do boi. Bielinha, então esse motor aqui você consegue desmontar ele no quadro. Acabou aquela dor de cabeça, então, de motor. Aí, rapaziada, onde vocês viram um OHC desmontar no quadro? Esse é o primeiro, hein? Então, e tem um vídeo nosso, Henrique, do meu canal que eu vou estar mostrando passo a passo. Vai mostrar passo a passo aí, rapaziada. Esse sistema aqui. É isso aí, ó, o canal do Chiquinho vai estar na descrição, vai lá que vai mostrar o passo a passo desse motorzão aqui. Já mostrei um vídeo que foi a primeira etapa, depois na segunda etapa eu vou estar mostrando como é que funciona esse sistema de prisioneiro aqui, ó. É isso. Isso aí. Agora vamos falar desse cilindro aqui. Você gostou do que o Cauê fez aqui pro seu? Não, mas eu tava encontrando dificuldade com o cilindro da estrada. Certo. Pelo fato de usar um pistão 85, uhum, quando abria para encamisar, ele estourava, precisava embuchar alumínio primeiro e depois encamisar. Estourava a aleta, dava aquele trabalho. Conclusão, o Cauê, ele achou um cilindro lá, bem maior que o OHC. Ô Cauê, que cilindro que é esse aqui? Fala pra galera aí o cilindro só que você achou. Só Deus sabe? Só Deus sabe. Esse aqui foi um achado, né, Cauê? Tava lá no meio da cilindraiada que nós compra. E é parceiro, porque na hora que ele... Bom, ele falou, né? Ele mexeu na cilindrada lá, ele achou uma traquitana e lembrou.
lembrei do Chiquinho. Mas por que você lembrou de mim? Pelo motor HC ou pela Traquitana? Pela Traquitana. Não, não, não. Aí não. Ô, louco, meu. Já desfocou. Mas enfim, o Cauê falou: ô, Chico, eu tenho um presente pra você. Fui lá ver. Dá uma olhada, galera. Aí, ó. É cilindrão praticamente bom, um HC bombado. É um HC bombado, mano. Consegui. Ah, mas aqui é um cilindro HC. Aí, ó. Tá aqui, ó. Galera, ó. Olha o tamanho desse cilindro, rapaziada. Ó. Olha aí. Olha o tamanho do cilindro, ó. HC bombado e HC original. Rick, frisa onde vai os tensionadores com a gente de comando, tá vendo? É pra, isso, ó. É bem parecido. É, hein? Bem parecido. Embora esse tá com a furação deslocada. Deslocada já, ó. É, ô Henrique, mas eu usava um desse aqui, ó. Então, como pode ver, a sapata em cima aqui, ó. O alojamento é diferente. Aqui embaixo, ó, totalmente diferente. Olha lá, rapaziada, que top. E a altura também. E a altura também. É bem mais alto o cilindro. Mas vamos falar desse, Henrique. Aqui é o seguinte, ó. Olha o polimento da plana. Filé. Chega a ser diamantado. É, isso aí. A camisa, olha o diferencial da Alto Giro. É isso aí, rapaziada. Tem aqui os frisos. Como que é? Não, não é friso o nome dele. O vinco, a é. Gente... Nós nomeou vinco. Nós nomeou vinco. Por quê? O-ring não é, porque O-ring trabalha com anelzinho. Isso, então, na verdade. É um vinco. Só que. Ó, um vinco e dois vincos. Detalhe, Rick. Esse aqui já subiu. Três vinco. Três vinco. Três vinco. Esse pra não dar ser... o famoso blow-off. Blow-off. Então esse não vai dar blow-off, então, não. É, rapaziada. Na verdade, ó, reforçado. O Cauê reforçou tudo. É, ó, ficou com parede embaixo. Ele certo. Redesenhou tudo na fresa. Na fresa, ficou top. E ele ainda já fez o tensionador pra mim. O tensionador fixo. Já fez fixo, ó. É isso aí. Com contraporca, tudo. Lá dentro, ó. Olha lá, Rick. Era, ó. Filézinho, é. Ele mesmo deslocou, baseado pra mim, no cilindro que eu levei pra ele. Certo. Então tá aqui, galera, ó, a parceria com o Alto Giro. Então eu resolvi montar meu protótipo, vocês já estão vendo o nosso vídeo. Sim, rapaziada. Esse projeto aqui, ó, todo foi feito aqui na Circuito Motos. Mas, igual eu citei, a gente tem uma parceria. O Cauê fez esse cilindro lá no Alto Giro totalmente pra mim. E ainda melhor do que eu pedi. Porque, como vocês sabem, aqui não tem junta. A não ser se mandar fabricar junta para essa, mas aí não é viável. Aqui já eliminou todo tipo de vazamento, ô Rick. Só aqui que eu coloco um silicone na hora de montar. Já era. E detalhe, Rick. Esse é o pistão que eu usava. E o pistãozinho, o que você achou? Então, Rick. Pode falar, Marco? Pode falar. Pistão já Romac, todo mundo conhece. Já. Pino 16, feito sob medida. Aí. Todas as medidas que eu que passei para fazer, a altura... Uhum. O top dele aqui pra dar mais taxa. Só que tem um detalhe, galera, que o Cauê quis dar uma zoadinha comigo no, né, assim, no desbaratinho. Como? Ele falou que tava feio. Então, mas o Cauê, é o seguinte, como eu não tinha as ferramentas próprias pra fazer cavinha, eu fazia do jeito que dava pra mim. Na hora que você olhou pra mim, você falou, louco, cara, isso aqui tá feio. Eu falei, ô Cauê, então vê o que você pode melhorar pra mim. Tá aí, galera, ó. Olha a qualidade das cava. Top, rapaziada, olha o pistão bonito. Parece que já foi usado esse pistão, hein? Ô galera, esse pistão aqui, ó, já foi ralado. E ó, dá uma olhada. A usinagem. Top. Pulidinho. Então é isso. Ô Rick, sempre mantendo a qualidade, né? Claro, com certeza. Tem que manter a qualidade, né? E outra coisa, ô Cauê. A folga. Você pediu. O que você pediu tá feito. A ferida, tudo certinho? Tudo certinho. Tudo bonitinho. Em cima e embaixo. Tudo zerado. Então não tem mais essa, Rick, de retífica cônica, oval. Não. Esse... Graças à ferramenta da Brunitec aí, a gente fez o vídeo no começo aí, a gente mostrou as ferramentas aí, que hoje é um dos maiores parceiros que a gente tem hoje dentro da Alto Giro aí. Então é isso. Né? Além dos outros patrocinadores. E tem um parceiro nosso aí, que eu já vou dar uma chamada nele agora. Quem que é? Que é a GRS Escapamentos. Essa moto que não anda com GRS, né? Não anda. Não, é... Não, não anda. Não anda. Ô, Ganso, então, mais uma missão pra você aí, ó. Esse aqui é o protótipo, uma parceria Alto Giro com a Circuito. Talvez vai estar pronto pra correr agora no Carlito, parece que vai trazer uma moto aqui pra correr também, né? E se ele quiser caso também, se der pé pra MT-03 também, ele quiser descer, ou ele quer descer com as motos que ele vai trazer, eu não sei como vai ser. Na verdade, Henrique, o Carlinho já tem o dele. Já tem o dele, né? Né? Que é o motor da Twister, todo mundo sabe, então não vamos nem ficar alongando isso. É, porque... Caso ele trazer uma outra moto... Ele vai trazer outra moto, parece. Então, se tiver pronto a tempo, vai estar lá na bala, né? É isso aí. Então, ô Ganso, nós precisamos escapar pra ela, mano. Porque nós temos que representar aí o nosso patrocinador com o escapamento da GRS. Então, ó, a missãozinha pra você, escapamentinho de GRS. E a ponteira? Já fala até a cor que você vai virar a ponteira já?
A vermelhinha, né? Vermelha? Vermelhinha. Aí, ó. E outra coisa, e nós vamos fazer um vídeo pra ele saindo fogo, né, Rick? Aí, ó. GRS aí, ó. Pontelinha vermelha. Manda pra nós aí, hein? Ô, Chico, outra coisa. Se ele tá aqui, escapamento agora vai ficar com o ganso aí. E comando? Você não me passou nada pra fazer de comando ainda. Não, mas... Passa a moto, hein? Não, mas é assim, Henrique. Essa moto aqui faz 6 anos. 6 anos você tem esse motor? Eu sempre vem desenvolvendo ela. Certo. Então, é, como eu falei, é um protótipo, a gente sempre vem desenvolvendo. Uhum. Então, agora que a gente tá com essa parceria legal, vocês me ajudaram pra caramba nesse cilindro. Correto? Certo. E o cabeçote dela foi todo desenvolvido aqui na Circuito Motos. Top. É, só as válvulas que eu comprei, né? Porque... É, válvula não dá, não dá pra derreter o material aqui. E fazer a válvula. Comando de válvula. Comando de válvula. Não passaram nada ainda. A gente fala nos vídeos que é alto giro, faz o comando que eu quero. Sobre minha, sobre a medida que eu quiser, faz? É isso? Faz o que você quiser. É isso, Cauê? É isso mesmo. Ó, e comando HC, nós tem eixo bruto pra fazer. Não, porque é o seguinte, Henrique. É, pode ser pessoas que vai comentar lá. Porque tudo eles vai, comentam. Tudo comenta, é. Eu não gosto de eixo reduzido. Você não gosta? Não então gosto. A gente tem os eixos brutos. Certo. Então eu vou querer um comando para essa moto aqui. Vou te passar todas as medidas, correto? E você vai desenvolver que vai usar o comando então da alto giro aí nessa moto. É isso aí. Só que o comando dessa moto aqui você já usa um feito eixo bruto, né? Já, eixo bruto e... Só que a gente vai fazer um melhor que esse que você usa. Diz o Cauê que ele vai dar conta de desenvolver um comando lá. E nós tem eixo bruto lá de 160, 150... Embora não é o Cauê que faz esse comando, só que ele que... Nós passa as medidas, nós você passa as medidas lá pro neguinho, o neguinho ali... É. Ele é o operador lá, passa pra ele, ele faz do jeito que pedir. Correto. Então é, mas você pode estar mostrando o comando que você está usando nessa moto agora para a galera ver? Vou estar mostrando então. Então mostra para nós aí então. E aí o comandão, Chico? Mostra para a galera aí. Tá aqui, ó. Comandão HC, eixo bruto. Ó. É, comandinho não é pouca coisa não, hein, Chico? Comandinho é brabo, hein? Posso falar o levante que tá esse? Pode falar. 9. É 9 de levante? Ele é 9 de levante. Qualquer preparador vai saber que 9 de levante no HC é bastante. Bastante. Então vai ter um novo comando sobre projeto. Sobre... Mas, e outra coisa, o novo comando vai falar medidas ou não? Vai ficar em off? Ah, o Henrique, é... como é protótipo e é nosso aqui interno, então né? Deixa ele em off. Deixa em off, né? Mas só pra galera saber, né? Vai substituir um de 9, então dá pra saber que vai vir mais. E eu quero eixo bruto, não é nada reduzido. Não, eixo bruto. Correto. Vai ser feito em eixo bruto. E nos meus vídeos do meu canal eu vou estar mostrando o cabeçote dela. Então, e o cabeçote tá onde? Não tá aqui agora? Não dá pra mostrar tá aqui, agora tá nesse aqui. Outro momento? Tá. Mostrar as valvulinhas só pra galera. Você quer ver ele? Não precisa passar medida, só mostrar, não precisa Pode passar tá. medida não. Então tá bom. Então põe lá. Rapaz, Chico, o negócio é bruto, hein? Olha o tamanhozinho das válvulas, rapaziada. Eita, parece um pistão de bis essa válvula aí, meu. Então esse é o cabeçote, rapaziada, desse motorzão aqui, ó. O cabeçote é bonito, hein, Chico? E top, depois, hein, ô Rick, igual eu te falei, os meus vídeos vou estar mostrando no passo a passo como certo. Que eu montei ele, mas... O cabeçote já tá praticamente pronto. Já tá pronto, tá pronto, é só colocar as molas aqui. Só montar aqui, porque... Montar e pau. Troquei os vedador e conferi os assentamentos, né? E... Fala pra galera aqui, Chiquinho, esse sistema que você vai usar aqui é Last Cap? Qual que é o sistema que você vai usar aqui na... Em cima da válvula? Não, não, o sistema que eu uso aqui, ele é... É normal, convencional, tipo certo. Original. Não é sistema com Last Cap, não, não, nada? Não, aí, então você vai passar pra nós as medidas dos comandos. Correto. E é isso aí, então. E é isso aí. Rapaziada, então, a gente fez o nosso serviço aí, que foi cilindro, deu um tratinho no pistão e agora a gente vai desenvolver o comando pra esse motor. Você pode ver que é um motor, igual diz o Chiquinho, que é um motor bombado, viu, Chiquinho? Esse é. É um motor bombado. Vai ter que ser um comando brabo mesmo para empurrar esse cabeçotão aqui. E fala pra galera mais ou menos aí o que você vai andar de taca nesse motor aqui. Na verdade, isso aí, Henrique, eu vou montar agora, eu vou dar uma mudada nessa coisa. Vai dar uma mudadinha. Porque antes esse motor usava com menos taxa e mais nitro. É. Agora eu quero mais taxa e menos nitro. Aí, mais um detalhe, Henrique. Essa moto vai estar passando no seu dinamômetro lá. É isso aí, rapaziada. A gente vai testar o produto, o comando. Isso. Isso dá alto giro e também ver ela funcionando, né? O que você espera aí de cavalaria para essa moto? Ah, Henrique, como você está passando mais... falar, né? É, mas assim, chuta você, pelo que você já viu aí o... É, primeiro fala a cilindrada que tem essa moto aqui pra galera. 350 cilindrada, porque ela é 85 C. 350 cilindrada. 350 cilindrada. 100 litros. Dá 353 cilindrada, né? Mas 100 litros, 100 litros. Só no metanol, né? Vai passar. Vou usar litro, quando for correr. Entendi. Mas no dinamômetro, 100 litros. 100 litros, vai ser só no metanol. Ó, essa moto aqui, boinha assim, pelo menos ficar contente aí com 350 cilindrada. Ah, uns 40 cavalinhos, acho que tá de bom tamanho. É o que nós almejamos. É, não, é. Uns 40 cavalinhos. É, só que é um motor
para girar. Eu não quero aqueles motores que empurra. Eu quero um motor que usa, curso original. Isso. Certo, rapaziada? Então é isso aí. Vamos ficando por aqui. É isso daí, início do projeto. Quando você vai começar a montar esse motor? Já recente, essa semana? O que faltava era vocês. Vocês me soltou, agora tem que começar a montar. Então é isso aí. Então quando você vai montando aí a parte de cima, ela vai providenciando o comando. Isso. E é igual eu também expliquei no meu canal lá, Henrique, que ao longo de uns 30 dias que eu vou estar apresentando os vídeos dela. É isso aí. É isso aí, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui, ó. Mais uma vez, lembrando, o canal do Chiquinho vai estar na descrição. Quem quiser ver essa moto aqui, o restante do vídeo aqui do motor, montando tudo. Posso pedir mais uma coisinha? Vai. O pessoal viu no meu canal que eu tenho um protótipo também, que é o 70. O de 150, né? Motor de 150 e 70. O que estava faltando para montar ela que eu te falei? O cilindro também. Não. Não, o cilindro? Um pistão. Ah, um pistão. O Cauê me mostrou um pistãozinho lá. Você lembra, Cauê? Pininho 15, cavona. Vai ter um pistão. Será que tem como, Henrique? Nós estamos montando uma motinha? Também, aí, rapaziada. Ó, outra motinha, nós vamos desenvolver também o kit. Isso. Vai desenvolver o kit e o cabeçote dela também já é feito. E nós vamos precisar também do apoio do comando. Aí, rapaziada. Então é isso aí. Vamos ficando por aqui. As preparações aí. Tá. E tem umas preparações pra vir no canal lá, hein? As preparações aí, tem a popzinha, tem meu motor, nós tem que terminar o bololô lá. Então é isso aí, rapaziada. É isso aí. É nóis, até o próximo vídeo.